OAB Santos é sinônimo de luta. São 85 anos defendendo a sociedade santista através dos seus advogados, o seu quadro de advogados, que hoje são mais de 8 mil inscritos. Então é mais do que justo uma homenagem àqueles que a vida inteira defenderam a sociedade. É a segunda subseção do Estado, na verdade só perde para a OAB São Paulo, foram 3 anos após. Então esses 85 anos são uma comemoração de muita alegria, de muito trabalho. Então hoje fico feliz em ter a honra de homenagear a OAB Santos por todo o seu trabalho. As comissões fazem um trabalho importantíssimo, auxiliando imensamente inúmeras áreas do conhecimento do município de Santos e além de um trabalho na área pública. Hoje os advogados eles podem ser nomeados para poder auxiliar aqueles que mais necessitam. Então essa parceria com o poder público é de suma importância para que a gente possa levar justiça a todos que dela necessitem. Há 85 anos de glórias, né? É, na verdade, a OAB Santos é a primeira subseção fora da capital. E tem uma história, uma riqueza incrível, né? Passaram grandes nomes, grandes operadores do direito na comarca de Santos, de nome a nível nacional, né? Então, para nós que estamos hoje como diretores da OAB Santos, é uma satisfação, um orgulho poder comemorar e dividir com todos os advogados da comarca de Santos esses 85 anos de sucesso e de glórias. Importante história da OAB, e a OAB sempre foi protagonista nas maiores causas desse país, né? Não poderíamos deixar de lado essa parte social, né? Então nós temos convênio de assistência jurídica com a prefeitura, que hoje foi deslocado para dentro da OAB para que a população tivesse a oportunidade de se aproximar da ordem, né? Dos serviços da ordem. Nós temos a Comissão de Ação Social, que faz um belíssimo trabalho com diversas entidades de caridade da região, hospitais, com doação de materiais de higiene, leite em pó, enfim, livros infantis. Então, o trabalho social da OAB ele é permanente e nada mais é do que a nossa obrigação como protagonistas aí de uma entidade tão importante para a sociedade civil. Os 85 anos são comemorados em Santos, mas no estado de São Paulo inteiro e no Brasil. Há dois fatores realmente que precisam ser comemorados. Um é dessa advocacia, que é uma advocacia vocacionada para a defesa das liberdades. A advocacia de Santos é reconhecida no Brasil como defensora da Constituição, como defensora dos valores democráticos, dos valores republicanos. É uma marca da advocacia de Santos, o que ajuda a formação da advocacia de São Paulo e do país. Outro ponto que eu destaquei, que eu preciso reforçar, é a qualidade dos dirigentes da OAB de Santos. Desde o primeiro dirigente até o atual, que é o Luiz Fernando, sempre se destacaram como defensores da classe, das nossas prerrogativas, defensores da advocacia de Santos, e ajudaram na construção desse grande edifício da cidadania que chama OAB de Santos. E esses dirigentes têm no retrato do Luiz Fernando o mais belo exemplo. Luiz Fernando, que é um grande amigo, um grande companheiro, ouviu o Luiz Fernando dar os seus primeiros passos na ordem, e hoje me orgulha vê-lo numa tribuna fazendo um discurso emocionado, emocionante, e que mostra que ele cresceu como dirigente e como uma grande liderança que a advocacia de São Paulo tem hoje. De fato, acho que o maior patrimônio que a subseção tem é o advogado santista. E essa parceria que a subseção de Santos tem com a seccional, ela resulta em diversos serviços prestados para a sociedade e para o advogado. Trazer a Caixa de Assistência dos Advogados para Santos, a primeira do interior, foi uma conquista para a advocacia santista, foi uma conquista para todos os advogados da região. Então temos a livraria, temos a farmácia, temos o serviço odontológico, trouxemos na sequência o Tribunal de Ética e Disciplina para mostrar transparência para a sociedade, cobrando daqueles que não atuam de forma correta. Trouxemos a Escola Superior da Advocacia em parceria com a OAB São Paulo. Essa sinergia, essa união de pessoas com as entidades só pode resultar num serviço melhor para a advocacia. E
procuramos manter o equilíbrio desse contato, dessa amizade, desse carinho com a seccional. Hoje representada por um amigo que é o Dr. Marcos da Costa, que também tem uma ficha de prestação de serviços enorme para a Advocacia do Estado de São Paulo. Começou informatizando toda a OAB na comissão de informática, depois veio a diretoria da seccional como diretor tesoureiro, depois vice-presidente e hoje por 6 anos presidente. Então a advocacia está em muito boas mãos no estado de São Paulo e em Santos, conta com uma parceira que é a OAB Santos, cada vez mais prestando serviço para a advocacia. Transparência é uma meta a ser alcançada por todos. Conseguimos implantar o portal aqui na Subseção de Santos, no nosso site, com todas as contas, com o intuito de compartilhar a responsabilidade que é administrar a subseção. São recursos de toda a advocacia, para a advocacia. Então, nada mais do que nossa obrigação, nosso dever institucional de transparência, colocar essas contas todas, cada centavo que entra, cada centavo que gasta, para a sociedade, para os advogados terem conhecimento. A modernização da advocacia é um caminho sem volta. Hoje temos aplicativos que já estão permitindo que o advogado faça inscrição nos cursos online. Vamos ter transmissão dos cursos via Facebook. Já temos várias palestras no nosso YouTube, na nossa página no YouTube. E isso são serviços, como também o SOS Prerrogativas. Ontem tivemos um advogado que acionou prerrogativas pelo celular no WhatsApp. Recebemos a mensagem que tinha um colega precisando de socorro. Esse colega foi contactado, confirmou a necessidade da presença da advocacia, da prerrogativas, e nós fomos lá em socorro desse colega, que se valeu da tecnologia. Temos também o SOS Jovem Advogado, que permite que o advogado jovem, que tem alguma dificuldade na carreira, até um conselho, às vezes ele precisa, de contactar advogados, uma gama de advogados que faz parte das comissões do Jovem Advogado, para poder dar um socorro. E mas não paramos só por aí. Já em breve, a agenda eletrônica, que vai acompanhar os processos dos advogados mediante o seu número de OAB no Brasil. Vai ser mais um serviço revolucionário para a advocacia santista, para que o advogado possa ter tempo de trabalhar. Essas ferramentas são tecnológicas em benefício do advogado. A OAB ela faz um trabalho de assistente social, assim, um trabalho de justiça social, faz um trabalho da discussão do lado das nossas instituições, fiscalizando, buscando, primando principalmente pelo Estado democrático, que é o Estado de liberdade, de fraternidade, de que a gente possa ter dentro da nossa instituição a defesa da nossa classe, mas a defesa da nossa classe pressupõe a defesa da cidadania. A defesa da cidadania são os nossos cidadãos, os nossos clientes, as pessoas que passam, para que elas possam ter a justiça social, a justiça do regramento que nós temos da nossa Constituição. E o espírito é esse, a ordem sempre praticar os seus trabalhos em prol da classe para que ela possa defender com liberdade, com independência toda a sociedade. Primeiramente, 85 anos da instituição é uma data extremamente importante para nós, né? Nós estamos conseguindo resgatar a união da advocacia, em especial no que diz respeito à defesa do advogado, às prerrogativas do advogado. Então, estamos tendo uma atuação muito pujante no que diz respeito a esse dado, até indo ao encontro do projeto que existe de criminalização das prerrogativas, né? Da afetação das prerrogativas. Projeto esse que está em trâmite e temos certeza absoluta que vai ser aprovado pela Câmara e Senado, respectivamente. Então, aqui na nossa sociedade, na nossa comarca de Santos, nós não estamos alheios a eventuais abusos por parte de autoridades. E é para isso que tem as nossas prerrogativas, para isso que tem a nossa diretoria, a nossa coordenação geral para poder atuar. Recentemente, conseguimos fazer o aplicativo do OBENC, o advogado que está precisando de algum apoio, solicitando algum tipo de apoio na sua atuação, ele pode nos buscar via aplicativo, ou então pelos nossos grupos de WhatsApp e o telefone. Não obstante isso, ainda temos o parlatório, né? O advogado
advogado criminalista sabe muito bem da dificuldade de conseguir ter acesso ao cliente quando ele vai para uma audiência. Às vezes precisa conversar e ter uma orientação antes dessa audiência. E não temos um local específico, ou se fala nos corredores do fórum, ou então fica aí submetido a conversar num gabinete do magistrado que defere aí alguns minutos. Isso então constrange o advogado, prejudica a sua atuação e retira a sua liberdade. Então, nós temos uma grande novidade, já estamos em um contato assíduo com o diretor do Fórum de Santos, já temos a aprovação aqui pela diretoria do Fórum de Santos de um espaço para se fazer o parlatório aqui no Fórum Criminal de Santos. Então, esse, além de todos os projetos que nós temos na promoção das prerrogativas, temos ainda também o espaço físico específico para o parlatório, para o advogado criminalista principalmente. E não obstante isso, recentemente também, uma vez que temos as audiências de custódia e muitas vezes até aos finais de semana, em plantões judiciários, não tínhamos um local de apoio para o advogado. Implementamos uma estruturação da sala do OAB do Fórum Criminal para que o advogado tenha acesso aos finais de semana e possa usufruir de um computador, da banda larga e também até de imprimir documentos lá dentro. Esses são alguns, vamos dizer assim, dos projetos que já foram realizados e já estão em andamento, e outros projetos que nós estamos fazendo aí, logo logo vão estar em pauta aí, e se não, prontos para serem usufruídos pelo advogado. Com certeza. Quando nós ingressamos, o primeiro objetivo era reequilibrar as contas, né? Chegamos com o caixa praticamente zerado. A subseção de Santos, ela tem um patrimônio que é equiparado a várias seccionais, né? Isso porque nós temos, de uma certa forma, uma renda através da administração de um plano de saúde com a Santa Casa hoje, né? E cuidamos praticamente de 2 mil vidas. Isso gera uma fatura de mais ou menos 400 mil por mês. Nós estávamos, não havíamos uma reserva dessa fatura. De repente, acontecesse algum problema, a gente não tinha como honrar isso, reequilibrar. Quebramos o nosso caixa, temos uma reserva boa e passamos a decidimos criar um portal da transparência para mostrar tudo isso, todo esse equilíbrio, demonstrar tudo. Aliás, foi um trabalho de vanguarda, não havia nenhuma subseção ainda que tinha, nem a seccional tinha isso. A seccional aprovou o portal da transparência, acho que ano passado, no fim desse ano, ou seja, Santos sempre na vanguarda em seus objetivos, em suas metas, e isso foi muito bom, foi maravilhoso para nós. Então hoje a gente tem uma segurança do nosso trabalho, de poder demonstrar nosso trabalho. Ainda temos muitos projetos, com toda a dificuldade. No primeiro ano que nós entramos, não fizemos festas, não fizemos, foi um primeiro para arrumar a casa, reequilibrar as finanças. Ano passado já conseguimos, fizemos um baile de advogado à altura da advocacia, um grande sucesso. Em 3 dias venderam todos os convites, todo mundo elogiou. E além dessa parte de comemorar, muitos cursos, não paramos de fazer cursos, arrumamos o auditório também, tivemos que trocar condicionado. Então, ou seja, tivemos gastos, os gastos ordinários de sempre, mas conseguimos reequilibrar as finanças, conseguimos mostrar isso para todos os advogados, expor, né, a nossa cara, no nosso trabalho. Isso deixa a gente muito, muito feliz. Muita honra que eu represento a mulher advogada na diretoria da OAB Subseção de Santos, e a palavra no mês de março é toda dirigida a ela, a mulher advogada, sobretudo a mulher advogada santista, que sempre vem desempenhando com muita dignidade, com muita bravura o espaço, a advocacia. Então a gente tem esse carinho especial, até porque os quadros da OAB já são em maior números preenchidos por mulheres. Então a importância da advogada é muito grande. E nesses 85 anos são conquistas que a gente vem ocupando espaços e tendo esse resgate, né, da mulher na sociedade, ocupando posições estratégicas para alterar o status quo. Então é sempre com muito carinho que eu olho esse prisma, né, da mulher advogada. Há 85 anos atrás, no dia 26 de março de 1933, o meu avô assinava a ata participando da abertura
da OAB em Santos. Então, 85 anos depois, eu estou aqui representando a mulher. Eu acho que em nenhum momento ele ocorreu na cabeça dele que 85 anos depois desse ato, teria uma neta na diretoria. Então é com muita responsabilidade e formada já há mais de 30 anos e vendo as mulheres galgar esse espaço, é com muita responsabilidade que eu olho para mulher advogada e parabenizo, sobretudo a Santista, né? E a todas as mulheres, mas é importantíssimo o trabalho que a gente desenvolve e é com muito carinho que eu parabenizo a todas as advogadas. Não tem dúvida, a subseção de Santos é um espelho da advocacia paulista, uma advocacia forte, uma advocacia antiga, uma advocacia que orgulha todo o estado de São Paulo e toda a advocacia brasileira. Eu quero aproveitar a oportunidade para dar os parabéns à subseção de Santos, à advocacia de Santos e que especialmente ao seu presidente, Luiz Fernando, pelo grande trabalho que vem fazendo à frente desta subseção, que completa agora 85 anos, como eu disse, de uma advocacia muito atuante, lutando permanentemente pelo direito do cidadão.